Power Rangers, Força Animal. O Resgate. Versão brasileira, Herbert Richards. Eu não tenho medo de você, Mestre Ogro. Eu sei, no fundo do meu coração, que as forças do bem sempre vencerão. Seja qual for o seu plano, não vencerá. Engana-se redondamente, princesa. Leão Vermelho, sei que está preocupado com a princesa Sheila. Mas vamos fazer de tudo o que pudermos para resgatá-la. Tem razão, meu amigo. Ela é corajosa. Mesmo assim, nós não descansaremos até ela estar em segurança aqui no Animário. Ah, o que vou fazer agora? Se o Mestre Hugo me encontrar, já era. Gostaria tanto que a Tosca estivesse aqui. Hã? Quem está aí? Hã? Ah, ah! Ah! Um gato. Ah. Tosca, se você estivesse aqui, eu não teria tanto medo. Gidrax! Tosca! Gidrax, consegue me ouvir? Tosca! É você mesmo? Não acredito. Onde você está? Estou aqui no mundo dos espíritos. O local de descanso dos ogros derrotados. Por favor, Gidrax. Você é o único que pode me ajudar. É claro. Mas como? O poder que me enviou até aqui é o poder que pode me levar de volta. Eu conto com você, Gidrax. Não. Tosca! Não vá. Por favor. Espera. Certo. Não se preocupe, Tosca. Não vou desapontá-la. Eu prometo. Olha, fica aqui. Eu voltarei, certo? Agora que o Mestre Ogo tem a princesa, não tem como saber o que ele vai fazer. Nós temos que salvá-la do Nexus. Mas ninguém sabe onde Nexus fica. Como é que a gente vai conseguir encontrar? Eu não sei, mas temos que tentar. Pessoal, precisamos liquidar com esse ogro antes. Depois acharemos a princesa. Como podemos nos concentrar em lutar quando a princesa está em perigo? Seria o desejo dela. Vejamos. O poder que destruiu Tosca é o poder que pode trazê-la de volta. O que poderia ser? É isso. Se eu fizer com que os Rangers usem o tiro de canhão, poderia ativar o chifre da Tosca. E quando isso acontecer, posso trazê-la de volta. Sou um gênio. Oi, cai fora. É isso. Oh, oh. Primeiro eu preciso de algumas ferramentas. E esse é o lugar perfeito. Vara de pescar, perfeito. Linha extra forte, ela não é fácil. Isso mesmo. Agora, eu só preciso descobrir como os Rangers usarão o tiro de canhão de novo. Oh, isso significa que vou ter que lutar sozinho contra eles? Ah, não. Ei, e as mercadorias? Quem é que paga? Ah, é claro. Um momento. Sabia que estava em algum lugar. Oh, desculpe, acabou. Você aceita cartão? Não saio da caverna sem ele. Merrick!
Cuidado, pessoal. O vento me diz que esse ogro é mais forte do que os outros. Eu sou o Ogro Trem e vocês nem vão ver o que os atropelou, Rangers. É, esse ogro parece ser mais forte do que os outros. Não interessa, a princesa precisa de nós, Danny. Vamos acabar logo com isso. Então vamos nessa. Até a próxima! Vamos acabar logo com isso. Tenho que pegar um trem. Novo ogro? Legal. Então ele pode lutar no meu lugar e eu posso ficar assistindo de camarote eles usarem o tiro de canhão. Barbatanas de tubarão e lâminas cortantes! Garra de leão vermelho! Fogo ardente! Que você está bem? Estou. Esse ogro é forte, mas não podemos desistir. Temos que continuar lutando. Espera aí. Os Rangers estão perdendo? Não era para isso acontecer. Estão levando uma surra, mas que falta de sorte. Eles têm que usar o tiro de canhão. Por favor, Gendrax, você é o único que pode me ajudar. Mas como? O poder que me enviou até aqui é o poder que pode me levar de volta. Eu conto com você, Gendrax. Tóxica, eu prometo que vou trazê-la de volta a esse mundo, a qualquer custo. Gente, cuidado! Não acredito. Que dia azarento. Se os Rangers não formarem o tiro de canhão e usarem nesse ogro, nunca trarei Tóxica de volta. Ah, não. Os Power Rangers vão ser derrotados. Eu não acredito. Lamento, Tóxica, mas ao invés de salvá-la, tenho que ajudar os Rangers. Eu não sei como derrotar esse ogro. Gendrax! Mundo Criogro? Ah, que ótimo. Logo agora que a nossa situação está difícil, ele aparece e agora temos que enfrentar dois ogros. Não teremos a mínima chance. Do Criogro, quer que os destrua para o senhor? Não. Eles são meus. O que ele está fazendo? Rangers, fogo nele! Usem o tiro de canhão agora! Não entendi nada. Gendrax está do nosso lado. Isso é impossível. Do que ogro, o que está fazendo? Rangers, não vou conseguir segurá-lo! Agora! Bom, pode ser nossa única chance. Acha que podemos confiar nele? Não temos escolha. Tiro de canhão! Preparar! Apontar! Fogo! Beleza! Pegamos ele! Ah.
Consegui. O tiro de canhão ativou o chifre da tóxica. Agora tenho tudo o que preciso para trazê-la de volta. Obrigada por nos ajudar, Jindrax. Te ajudar? Estava ajudando a mim mesmo. Espíritos do mal, da luta e da discórdia, tenha esses ogros caídos uma nova vida! Vai pagar por isso, Duque Ogro! Oh. Opa! Ei, olha, caso não tenha notado, sou um Duque Ogro. Você tem que obedecer às minhas ordens. Você tem muita sorte, rapaz. Olha, eu vou dizer uma coisa pra você. Aqui. Volta aqui! É onde ele foi. Vamos, animais! Unam-se! Esmagar Megazords é minha especialidade. Qual de vocês vai ser o primeiro? Merrick, vamos unir forças e atacar juntos. É isso aí. Então isso é unir as forças? Nós estamos presos. Ele é forte demais. Segure-se! Minha águia está ferida. O leão vermelho também está. Tigre branco, você está bem? Tubarão! Vamos ter que formar outro Megazord. Zords animais, desçam! Zords animais, unam-se! Vai ver o que é a força animal! Estou preparado para enfrentar qualquer coisa! Mais força! Certo, onde está? Está aqui. Certo, coragem, Tóxica. Eu vou te salvar. O nó, uma voltinha, uma coçadinha para dar sorte. Certo. Está na hora da minha pescaria. Está indo. Ah, tomara que funcione. Uriosos! Ataque final! Não funcionou! Espada! Tá na hora do trem partir. Agora estou a todo vapor. Derrotou o Gorila Zord como se fosse brinquedo. Posso destruir qualquer coisa que você tente usar contra mim. Aligator! Sem o Aligator, não posso formar o Predazord. Oh, temos que formar o Megazord Isas. Não dá. O Rhinozord está muito ferido. O que vamos fazer? Temos muitos Zords feridos. Não podemos formar nenhum dos Megazords. Calma, gente. Não podemos esquecer que nós somos os Power Rangers. É, lutando sempre e desistir nunca. É isso aí. Tem que ter um jeito de vencer esse ogro. É claro. Mas como vamos derrotá-lo? Principalmente sem o Megazord Força Animal e o Gorila Zord. O que é isso? Pessoal, o Zord Bizão disse que está bem. Ele quer lutar.
Beleza. Aí, eu tive uma ideia. Zod Falcão, desça! Lobo e Tubarão, prontos para lutar? Cole, é possível unir os dois? Eu não sei, mas vamos tentar. Zod, animais, unam-se! Outra combinação será derrotada assim como os outros. Escudo, Falcão! Com esse visão! Pessoal, o que houve? Eu não sei. Parece que o Megazord Isis está se autocarregando. Segure a linha. Ah, mordeu a isca. E é dos grandes. Opa, aguenta aí, Tóxica. Eu estou te puxando, garota. Tóxica! Tigras! Você me salvou, sabia que me salvaria. Oh, Tóxica, senti tanto sua falta. O mundo ficou sem graça sem você. Vem cá. Nós vamos conseguir encontrar a princesa Sheila. Porque temos o poder animária do nosso lado. Você voltou. O que faremos agora? Quando eu estava lá no mundo dos espíritos, eu tive muito tempo para pensar nas coisas. Ainda bem, porque quando você se foi, eu não pude pensar em nada. Mas também você sempre foi o cérebro dessa operação. Jindrax, você descobriu como me salvar? É, acho que sim. Você e eu precisamos começar a nos cuidar. Acho que está na hora de mudar. Mudar? Espera, não mude sem mim! Agora, chegou a hora. Você finalmente será útil para mim. Meu colar. No próximo Power Rangers Força Animal... Por que está fazendo tanta maldade? Eu fui longe demais no caminho que eu escolhi. O quê? Ele ainda tem a princesa? Significa que ele tem o colar? Com tanto poder assim nas mãos, poderá fazer tudo o que ele quiser. Inclusive nos encontrar onde estivermos. Temos que continuar, não importa o quanto seja difícil. Lembre-se, procure as pilastras da luz do céu. Lá estão eles. No próximo Power Rangers Força Animal...